Olha aí, galera, a BR-155 aí, aqui entre o trecho Gogó da Onça e Eldorado dos Carajás. Situação aí, ó. É atoleiro, no extremo verão aqui, porque o inverno já se foi, né? Tá difícil. Caeta já desceu, atravessou, não sai mais aqui. Feriado, situação do motorista aí. Todo mundo parado aqui, não passa nada, nem moto.